nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Naquele tempo, os apóstolos disseram ao Senhor: aumenta a nossa fé. O Senhor respondeu: se vós tivesseis fé, mesmo pequena, como um grão de mostarda, poderias dizer a esta amoreira: arranca-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Se algum de vós tem um empregado que trabalha a terra ou cuida dos animais, por acaso vai dizer-lhe, quando ele volta do campo: vem depressa para a mesa? Pelo contrário, não vai dizer ao empregado: prepara-me o jantar, cinge-te e serve-me, enquanto eu como e bebo, e depois disso tu poderás comer e beber? Será que vai agradecer ao empregado porque fez o que lhe havia mandado? Assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos mandaram, dizei: somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. Palavra da salvação. No Evangelho de hoje, Jesus traz dois ensinamentos que aparentemente eles aparentam estar desconexos, porque primeiramente os apóstolos vão dizer ao Senhor: aumenta a nossa fé. Depois, Jesus ele vai contar uma pequena parábola falando sobre o grão de mostarda, e se tivesses uma fé do tamanho do grão de mostarda, poderias dizer à amoreira que se arranque de um lugar e se plante no mar, e ela vos obedeceria. Jesus ele usa essa pequena parábola para nos chamar a atenção sobre aquilo que é sim a grande manifestação da fé na nossa vida. Por isso que ele vai concluir a passagem de hoje nos contando uma outra parábola, falando daquele empregado que está trabalhando no campo e quando volta a casa, ele não vai ser servido pelo patrão, mas vai continuar o seu trabalho servindo o seu patrão. E no final, Jesus Cristo, ele vai nos chamar a atenção sobre aquilo que deve estar sempre em nossos lábios e na nossa consciência, no nosso coração. Porque ele vai dizer: assim também vós, quando tiverdes feito tudo o que vos mandaram, dizei: somos servos inúteis, fizemos o que devíamos fazer. O que que Jesus Cristo está querendo dizer com servos inúteis? Jesus ele não está nos chamando a uma depreciação da nossa dignidade, da nossa qualidade, daquilo que nós somos diante do mundo e diante do próprio Deus. Não, Jesus Cristo ele está querendo nos chamar a atenção sobre essa manifestação pura da fé na nossa consciência, no nosso coração, nas nossas atitudes. Por isso que quando os discípulos perguntam a Jesus Cristo ou interrogam a ele ou fazem aquele, dizem aquela palavra: aumenta a nossa fé, o que significa aumentar a fé? Aumentar a fé é fazer com que a fé transborde da nossa própria vida. É isso que nós precisamos entender diante dessa experiência de fé. Porque a fé ela precisa ser na nossa vida transbordante. A fé ela precisa se manifestar em atos concretos. Por isso que quando esses discípulos dizem aumenta a nossa fé, Jesus ele vai falar, né, sobre a forma de aumentar a fé. E aí, primeiramente, na primeira parábola, ele vai falar, né, sobre essa confiança que nós precisamos ter em Deus, essa confiança que nós precisamos ter diante daquilo que é a obra de Deus na nossa vida. Porque ele mesmo diz que se tivesse fé pequena, do tamanho de um grão de mostarda, que é o menor grão que existe, um dos menores grãos que existem, nós poderíamos fazer coisas extraordinárias. Isso significa que a nossa fé ainda é tão pequena que ela ainda não é capaz de se manifestar. Porque o grão de mostarda é um grão muito pequeno. E uma fé que é menor do que um grão de mostarda significa que é uma fé que ainda não se manifesta. E fazer crescer essa fé para que ela se torne pelo menos do tamanho de um grão de mostarda, que não é fácil, é necessário duas atitudes essenciais, duas ações essenciais da nossa vida.
A primeira é conhecer o ensinamento de Cristo, a palavra de Deus. E depois, a segunda coisa é exercitá-la dia após dia. Em alguns dias nós vamos conseguir, em outros não, mas nós precisamos de constância nessa prática, nesse exercício da palavra. Porque quanto mais constante nós formos, mais nós vamos sendo capazes de perceber a obra de Deus sendo realizada na nossa vida. E na medida em que nós vamos praticando essa fé ela vai crescendo. Na medida que ela vai crescendo, ela vai sendo manifesta. Manifesta através das nossas escolhas, através das nossas atitudes. Vai sendo manifesta através do nosso próprio serviço a Deus. E assim a nossa consciência, o nosso coração, ele vai mudando. Porque a nossa intenção começa a estar sempre focada e vinculada no reino dos céus. E nós vamos cada vez mais sendo capazes de realmente, com pureza e docilidade, acolher o mandato de Deus para a nossa vida. Por isso que somente com uma fé verdadeira e amadurecida, nós seremos capazes de praticar bem o mandamento de Deus. Somente com uma fé amadurecida, nós seremos capazes de trabalhar na obra de Deus sem querer nada em troca nessa terra. Por isso que Jesus Cristo diz, somos servos inúteis. Fizemos o que devíamos fazer, porque a prática do mandamento, a obra de salvação, essa é uma missão de todo cristão. É uma missão que nós não temos recompensa nessa terra, mas a recompensa está na eternidade. Assim, a forma de aumentar a fé, de crescer na fé, é sim tendo essa confiança em Deus, para que tendo essa confiança possamos realmente praticá-la com convicção e sermos capazes de realizar com a nossa voz, com a nossa palavra, com as nossas atitudes, a obra de Deus nessa terra. Por isso que é necessário conhecer a Deus e conhecemos a Deus através da Sagrada Escritura, para que assim possamos entender qual é a vontade de Deus para a nossa vida, porque a fé ela é uma correspondência, é um dom de Deus, que necessita de correspondência da nossa parte. E na medida em que nós vamos correspondendo, e essa correspondência é união da nossa vontade à vontade do próprio Deus, e quando essas duas vontades elas se unem, Deus realmente realiza a sua obra em nós e também através de nós. Esse é o nosso grande desafio. Por isso que nós somos servos inúteis, porque sozinhos nós não podemos nada, mas juntos à vontade de Deus, nós podemos fazer coisas extraordinárias, porque não somos nós que fazemos, é Deus que faz tudo em cada um de nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.